Se trocasse o turno, o sacerdote que assumia tinha que pegar lenha e tacar no altar para que o fogo mantesse aceso. Deus está mandando eu falar para alguém: quer assumir a tribuna para pregar? Taca lenha. Eu vou falar: quer assumir a tribuna para cantar? Coloca lenha. Vai cantar com 5 minutos? Bota lenha. Vai pregar 30 minutos? Coloca lenha. Vai adorar? Adora com lenha. Deus está dizendo: quem assumiu o altar? Eu não quero que taca no meu altar o teu anel de teologia. Não quero que tu taca no meu altar o teu diploma de PhD em teologia. Eu quero é lenha. Eu quero é lenha. E lenha só vem aqui, ó. Lenha só vem aqui, ó. Oh, glória. É lenha da adoração. É lenha da obediência. É lenha do temor a Deus. Quem tem lenha aí? Tem alguém aí?